Os painéis solares estão cada vez mais acessíveis e são cada vez mais fáceis de montar. Neste preciso local onde me encontro, vamos montar agora um painel solar que vai servir para alimentar o frigorífico desta casa. Oito minutos. Foi quanto demorou este painel fotovoltaico a ser instalado numa casa no centro de Lisboa. A única coisa que faltou foi aparafusá-lo ao chão. De resto, já está pronto a fornecer energia elétrica a esta habitação. Daqui a pouco vamos aos preços. Está pronto a produzir. Para já, vamos às vantagens. Primeiro, a lei mudou. Agora é muito mais fácil comprar um painel solar e começar logo a usá-lo. Este painel é igual ao que nós podemos ver em qualquer grande central fotovoltaica no meio do Alentejo ou nos telhados das casas de pessoas que investiram neste tipo de tecnologia. O que nós fizemos foi trazê-los para um conceito do-it-yourself e modulável, portanto, permitindo que cada pessoa consiga ter apenas um painel, ou dois, ou três, ou até seis, consoante aquilo que pretender poupar e consoante o consumo de eletricidade que tem em sua casa. Antigamente, ter painéis solares exigia muita papelada, licenças e era obrigado a vender a eletricidade à rede. Agora, até seis painéis solares, basta informar a Direção-Geral de Energia, não paga nada e pode começar logo a consumir a eletricidade diretamente em sua casa. No caso da empresa Boa Energia, escolhe o painel que quer e entregam em casa com um manual de instruções. Se consegue montar um móvel do IKEA, consegue montar o kit. Estes são alguns exemplos de painéis já montados. Podem ser colocados em qualquer lugar, no chão, nos telhados, em terraços e até como telheiros. Há até quem os coloque no lado de fora das grades da varanda. Um painel como este produz, com o sol a pino, 250 watts. Custa, já com IVA, 423 euros. De acordo com a empresa, recupera o investimento entre 4 e 6 anos, dependendo da zona do país onde estiver. Deverá poupar em eletricidade cerca de 80 euros por ano. O painel tem que ser ligado a qualquer tomada da nossa casa e, a partir desse momento, aquilo que ele estiver a produzir é injetado no circuito. Os eletrodomésticos que estiverem a consumir eletricidade nessa altura vão utilizar precisamente essa eletricidade. Um painel deste tamanho irá produzir aproximadamente num ano o mesmo que consome um frigorífico de médio porte. Em princípio, estes painéis vão produzir eletricidade durante 25 anos. Se tiver dinheiro, pode ser um bom investimento a longo prazo. Pode pagar em prestações e há ainda outro argumento que pode pesar na carteira. O preço da eletricidade, como todos temos visto, não para de aumentar. Quanto mais subir a eletricidade, mais nós vamos estar a poupar ao produzir eletricidade a custo zero. Pode comprar um para experimentar e mais à frente, se valer a pena, acrescentar mais painéis. Este sistema não tem baterias, ou seja, aquilo que produz é imediatamente consumido. Assim que o sol se põe, o contador volta a ir buscar a eletricidade à rede. No dia em que montámos este painel solar, estava muito nublado, o sol praticamente não se viu. E o resultado foi este. Neste momento é um painel de 250 watts que apenas está a produzir a uma potência de 19 watts, porque, como é visível aqui, porque nós estamos num dia muito nublado e com nuvens não há nada a fazer. Neste momento, esta casa já está a consumir estes 20 watts neste instante, que não está a comprar a empresa que põe aqui a eletricidade. Exatamente. Estes 20 watts, por uma questão de proximidade, podem estar a ser consumidos por estas lâmpadas. No caso da Boa Energia, se quiser que eles instalem, vai ter de pagar à parte. Se for para instalar num telhado, até é aconselhável, por uma questão de segurança. A EDP Comercial também aproveitou a nova lei do autoconsumo da energia solar para vender os tais painéis. O produto é semelhante, mas o conceito é chave na mão. Por 30 euros por mês durante 2 anos,
Qualquer um já pode ter um painel solar em casa. Antigamente as soluções seriam de 20 painéis, normalmente, 20 painéis de 250 watts, e agora, no limite, eu posso pôr uma solução a partir de um painel. O que é que isto significa? No nosso ver, e o que tentamos fazer é a energia solar para todos. Ou seja, tudo montado e a funcionar fica em 720 euros. Tem é de ser cliente da EDP porque a mensalidade é descontada na fatura. Um painel dá para abastecer a maior parte dos eletrodomésticos numa casa vazia durante o dia. Poderá cobrir os stand-by dos principais equipamentos, como sejam televisões e computadores, cobrirá as boxes de televisão por cabo e o router, cobrirá o frigorífico e uma arca frigorífica. Ou seja, tudo isso à partida, um painel cobrirá. A EDP estima que a poupança na fatura mensal seja entre 10% e 30%, conforme o número de painéis. José, vamos então imaginar que eu comprei dois painéis solares. Como é que eu, através do telemóvel, consigo saber se fiz ou não um bom investimento? Neste momento, esta instalação, dois painéis estão a produzir 404 watts, dos quais 217 estão a ser consumidos e os restantes estão a ser fornecidos à rede. Isto porquê? Porque a pessoa não está em casa nesta altura. Quando voltar para casa daqui a pouco para almoçar, o consumo da casa vai aumentar, logo a percentagem de autoconsumo também aumentará e, se necessário, se ligar muitos equipamentos, vai passar a comprar energia à rede. Então, a esta hora, e é meio-dia e 20, esta pessoa com dois painéis solares não está a gastar nenhuma energia da EDP? Nada, zero watts. É só o painel solar? Está a ser totalmente autoprodutor, energia limpa, do recurso eterno que é o sol. Então agora, se eu quiser saber quanto é que eu já poupei este mês ou hoje, como é que eu posso fazer isso? Neste momento, se virmos aqui para baixo, a poupança com a energia solar hoje, porque basicamente muitas vezes uma boa parte do nosso consumo é feito ao fim do dia, está a ser 32%, ou seja, um terço de toda a energia que este senhor consumiu em sua casa foi de origem solar. No presente mês são 12% de poupança. Há 3 milhões de moradias em Portugal. Se tem um telhado disponível, isto interessa-lhe. Se tem uma varanda ou um jardim, também. Os preços são iguais para empresas ou condomínios. Só dependem de querer montar você mesmo ou se quer que lhe deixem tudo pronto a funcionar. Conhecemos neste Contas Poupança duas das muitas empresas em Portugal que já fornecem kits de energia solar. É verdade que é um investimento que não é ainda para todas as bolsas, mas é cada vez mais uma alternativa a ter em conta. Rui Reino, Fernando Silva e Pedro Anderson, SIC.